Olá, estou aqui em casa e vou mostrar para você a caixa da Jequiti que chegou para o Dia dos Pais. Você que está procurando aí um presente, né, para o papai, eu tenho pronta entrega. Essa caixa é especial porque ela veio para o Dia dos Pais. Vou mostrar para você. Ó, eu já cortei o lacre e já abri a caixa para ficar mais fácil a gravação. Olha, os produtos vêm todos lacrados, eu já cortei o lacre para não demorar aí para a gente fazer o vídeo. Comprando qualquer produto da Jequiti, sabonetes, perfumes, você ganha esses cupons que você participa dos programas do SBT, que você já sabe e acompanha. Olha aqui, dois perfumes, sugestão de presente. Tem o Luan Santana, que é um sucesso, é o meu preferido, e do Portioli Black Edition, que é muito bom também. E os sabonetes Senses, a caixa tá cheinha, tá bom?